Vamos lá, hein? Sem enrolação. Tomara que não seja ruim, velho. Porque eu andei vendo umas coisas aqui. Me deu umas puta decepção. Pelo menos a história é escrita pelo Eiichiro Oda. いかがですか、ナミさん。五分。Eita。三分で開けてみせるわ。ロビン、そっちは。なあなあ。今手に入れたところ。キーディルフィようこそジェイルアイランド。お前がここのボスか。すげえな、空中監獄。えっ、そんな、みんな撤退よ。宝はなかった。これは罠よ。了解だ、ナミさん。上等だ。空中監獄って大層な名前の割に見張りは大したことねえ。ルフィなら一人で大丈夫だろ。おい、ったくせっかちな野郎だ。ルフィ撤退だ、先に行くぞ。ああ、分かった。逃がすか。Animação muito bonita. Aí, Tsuraga, Mukai Nikiteru Korodana. Vamos solo solo, Ika! Nanda, Koitra! Frankie Radical Beam! Só avater o estio a Naidaru.わざわざ招いたんだ。ゆっくりしていけ。今のはフランキーの腕が、回路石か。油断は良くないな、麦わらのルフィ。仲間のことは気にするな。一緒に始末してやる。ブラスでカイロセキ。Pra quem não sabe, se カイロセキ aí, ela é feita do metal que quem come Akuma no Mi não consegue. 期待外れだね。Consegue lutar contra. Eles ficam com o poder bloqueado, podemos dizer assim. Mono cubi ni goku berry to a sekai seifu mo zuibun haburi ga ii. Isaac kangokuchou! Rei no onna ga mata menkai o motomete sawaide iru you desu.したな。じゃあな。うっひょー。One Piece Sword Seeker。海に落ちちまうな。よし。Achou que ia se livrar dessa. 追いますか。放っておけ。
島のすべては私のコントロール下にある。はっ。麦わらのルフィ、もしも生き延びることができたその時は、せいぜい働いてもらうとしよう。私の監獄で。あ、気がついた？さっきなんか後ろから当たったぞ。大丈夫？君、空中監獄から落ちてきたのよ。お前が助けてくれたのか。ええ、私はジャンヌ。君は？ジェイニよ。Ah, ele só falou yo. Eu pensei que ele ia falar. Mandaio. Ah, Bandai como sempre. Caprichando demais, né? Ele acabou de cair da prisão aérea. Ele deve ser o pior. Deve ser um pirata perverso. Ou talvez um pior. Quase. Eu sou um pirata. Viu só? Eu estava certo. Não posso deixar uma pessoa se afogar, não. Manda! Oi. Pedras, eu não faço ideia do que você está falando. Não, desculpa, por favor, esqueça isso. Então por que você veio a essa ilha? Agora que sei que é um pirata, não vou hesitar em te expulsar da ilha. Você pretende nos fazer mal. Eu não queria visitar essa ilha, só vim aqui por acaso. É por causa de um tesouro, né, que ele estava no começo lá. Escuta, viu minha tripulação por aí? A gente acabou se separando. Tipo Zora, Nami, Usopp. Também tem o Sanji, o Chopper. Seus amigos? Você é amigo do Chopper? Você conhece o Chopper? Ele está na cidade de Safira. Está tratando os ferimentos de todo mundo. Então tá. Qual é dessa cidade? Pra onde fica Safira? Logo pra lá, depois da colina. Opa, beleza. Aqui a gente tem os comandos básicos. R, câmera. R no meio para restaurar. Tá. Tem um minimapa também que... basicamente, pelo jeito não vai servir pra nada se for igual Jump Force. Mas tá, vamos lá. Não tem muito segredo de jogo de aventura. Graficamente é bonito, hein? Corra com L. Tá. Segurando no meio. Tá. Vá até a Safira. Dá um rolezão por lá então. Ali, é ali, ó. Tem um vagabundo aí. Eita, mirou em mim, mano. Use X para fazer ataques físicos e derrotar o marinheiro. Nossa, é muito foda, hein? Tá. Já caiu, mano? É sério isso? Tá. É capanguinha, mano. Capanguinha não é tão foda assim, não. É, pule com o A, no meu caso é o X, para dar um salto contra a parede. Tá. Use o triângulo para pegar itens próximos. Tá. Tá, beleza. Vamos lá então. Seguindo reto, vá até a cidade de Safira. Pra cá vamos ter outro capanguinha. Derrota o marinheiro com uma derrubada sem ser notado. Caso ele te notar, ficar vermelho. Não, tá firmeza. Tá, bacana. Legal isso. Vamos pra cá. Vai até o farol. Ah, ele vai ver eu, caramba. Nem percebeu. Então, o bagulho é... muito doido. Vamos vir aqui. RB para escalar no farol. Tá, eu vou mirar ali. Uou, da hora, hein? Aí sim. Ah, mas não dá pra quebrar a porta, nada? Louco, mano. Isso aqui é o Luffy, não é qualquer...
qualquer serzinho, não. Aquela deve ser a cidade de Safira. Tem alguém perto da ponte, vou dar uma olhada. Tá, beleza. Não é possível que aqui não tenha nada. Ele só subiu aqui pra ver a cidade? Mas pra cima não tem nada, não gruda, não. Então fechou. Então vamos descer. Mais marinheiros, tudo bem. Marque o inimigo colocando o cursor sobre ele. Porra, isso aqui é sem necessidade. Mas tá valendo. Vou dar um pega nele aqui. Só na manha do gato. Ah, já tinha já ido já. Samuel, o caramba. Pelo menos eu vi que aquele gruda nas árvores, ó. Cidade de Safira. Eu vou por cima. Oi. Pare. O que está fazendo na nossa cidade? O que foi? Tá querendo briga? Espere. Calma, gordo. Ele é amigo do Chopper. Sério? Ufa, ainda bem. Pensei que ele estivesse com o cara que atacou a gente. Que alívio. Deixa esse problema. Onde arruma essa arma? Pensei que tivesse um dinheiro para as coisas. Qual é o problema? Não posso... É para me proteger. Sinceramente. Desculpe por te ameaçar. Todo mundo é apreensivo no jeito de pirata. Ataques piratas? Tem um monte de gente surgindo ainda ultimamente. Parece que estão procurando alguma coisa. A marinha está atrás deles agora. Eles não fazem nada para ajudar os feridos. Sorte que o Chopper estava aqui para ajudar. Claro que como líder eu devia ter cuidado disso. Você ainda tem um longo caminho até assumir o lugar da sua mãe, Jenny. Tem razão, preciso me esforçar para unir as pessoas que vão lutar. Eu não vou ficar lendo toda hora não, tá, pessoal? Vou ler aqui, não vou ficar falando. Ah, é para ir para a igreja. Beleza. É, meio que um RPG. Capítulo 1. Salvando o progresso. Nossa, eu tenho que dar start e mandar um salve? Cusão. Tá. Beleza. Aqui eu posso trocar ideia com os caras. Tem bastante NPC, pelo jeito, ou não. Se tiver bastante NPC, vai ter bastante side quest. Konnichiwa. E aí, Trev? Sabia que eu ia estar jogando? É, mano, tem que jogar, né? Eu sou muito fã de One Piece, velho. Mas eu tô com medo do caramba desse jogo aqui. As reviews que eu andei vendo dele é que ele não tá muito longe do Jump Force, não. Parece que os valores se inverteram. A história do jogo é boa e o gameplay não. Então vamos ver, né? Eu tô só no começo aqui. Mas, por enquanto, tá legal. Nem joguei nada ainda. Comecei agora o primeiro capítulo. Bati nos marinheirinhos ali do nada. Vou pegar esse por trás, ó. Eles não vão nem ver o aqui, ó. Ah! Falta sal no gameplay, pode crer, velho. Tem bastante gente comentando isso. No negócio do jogo lá. Em relação do preço, você tá ligado que existe outro tipo de download, né? Que é o que funciona quando o jogo é muito caro. Baixa
Achei uma versão codex aí, já era. É, aperte o B para ativar Soru. Soru. Tá aqui em alta velocidade, tá. Tá, aqui já era. Simples. Por que você foi aparecer justo quando eu estava te acobertando? Foi mal. Ah, isso é. O Luffy é burro demais, né? Ouvi dizer que levaram para a base norte da cidade. Você tem que ajudar ele, graças a Deus estamos vivos agora. Tá, beleza, agora eu tenho que ajudar ele. Era pra mim encontrar o Chopper, agora já é pra mim no negócio da cidade. Vamos seguir o mapa aqui, vamos ver se ele ajuda mesmo. Não, vou por cima aqui, né, mano? Homem-Aranha. Ah, custa o olho da cara, mano. Mas é foda, tá ligado? Porque é muito caro, mano. 250 reais desse jogo aqui. É muito caro, mano. Na moral. Pô, digital, cara. Eles não estão tendo gasto com envio. Eles não estão tendo gasto com tipo, produzir o material, a mídia, o manual, nada, cara. É muito caro, velho. Eu acho um absurdo pagar 200 e tralá num jogo digital. RB e LB para detectar. Usa o modo haki de observação, tá? Tá, tem que dar um jeito nos guardas. Derrota os marinheiros da base naval. Eles têm que vir pro Brasil, velho. Eles não vêm já por causa disso. Eles estão ligados como é que é aqui, velho. Aqui o negócio é muito zoado. É, use o botão RT para acertar a cabeça do inimigo com um tiro crítico. Ah, então é por isso que tem essa setinha. Tá, aqui eu vou. Ah, beleza. Oh, é pelo jeito. Onde tem? Não tem ninguém ali. Vou cair aqui, já vou meter o louco já. Oh, é o que? Metralhadora? Ah, vamos ver. Ó. Ah, mano, para. Isso aqui é tosco, na moral. Já foram todos? Aguenta firme, Chopper. Deixa eu só dar uma observada aqui no negócio aqui do... Aí, pronto. Mas esses caras são fracos demais. Fraco apelido. É outra coisa que eu tava vendo no Twitter também, mano. Os caras estavam falando que o jogo não possui um desafio muito pesado. Segura o triângulo para pegar itens. Isso aí eu já tô ligado, já tinha falado aquela hora. Para interagir. Bom, o Chopper nem tava aqui pra ele. Apareceu do nada. As armas que eles usam aqui são feitas de Kairosek. Ah, na mesma. Que, não, que ela funciona contra os usuários da Akuma no Mi. Oi! Você já levou um tiro? Que bom que você tá bem. Se cuida, Luffy. Você também, Chopper. Cadê o pessoal? Todo mundo se separou. Por enquanto, tudo bem. Se eu for ver o Sunny no porto de Ambar. Vi oficiais da Marinha tentando capturar piratas no porto. Então eu tô preocupado com o que pode acontecer com o Sunny. Sunny é o barco deles. Além... Barco não, né? Navio. Tem diferença, pô. Eu tô dando a informação errada. É navio. Além disso, um pirata machucou o Faye. Preciso cuidar dele. Entendi, beleza. Beleza, então... Vou indo na frente pra procurar a pessoa ferida. Procure Jane e traga ela pra cá. Jane, que ela tem a ver com isso? Eu quero que ela me ajude com o tratamento. Ela sabe mais sobre a ilha do que qualquer um.
A Jenny deve estar na igreja. Vamos voltar pra igreja agora. Afinal, ela disse que mora lá. Tá bom, então. Encontro você no Sunny mais tarde. Ah, já foi o primeiro capítulo? Era isso aí? Sim, pronto e tudo. Sessão de habilidades. Tá legal. Vamos melhorar a vida. Eu já volto nessa live, vou lá jantar. Não, beleza, pode ir. Nossa, jantar 1 hora da manhã? Caraca. Come lá, velho. Bom apetite. Vamos deixar ele lá, então. Vou só esticando os... Opa, tava escrito interagir ali. Por quê? Ah, tinha uma parada lá, ó, em cima do telhado aqui. Pluma pequena. Serve pra bosta nenhuma. Ah, é 11 horas ainda? Ah, pode crer, é verdade. Tem essas diferenças no Brasil, né, de horário. Tô por fora. A igreja aqui. A Jenny. E você está bem? E o Chopper? Chopper, tá bem. Que alívio. Onde ele está? Está no Porto de Amber. Ele disse que vai cuidar de uma pessoa ferida. Você pode me ajudar? Claro que sim. Vou pra lá assim que estiver pronta. Tem alguns piratas perigosos no Porto de Amber. Então tome cuidado também. Ah, mas eu... Ah, ela não tá pronta ainda. Vou voltar aqui à toa só pra trocar uma ideia com a filha da mãe. Tá. Tá. Tem duas? Eu vou vir pra cá onde tá marcando, mas ali na... Tá uma seta vermelha ali. Será que isso aqui é missão secundária? A cinza azul e a vermelha é a missão história? Modo história. Toma. Arrombado. Ah, já foi já. Não aguentou 3 minutos de porrada. Ok, tá cheio de marinheiro aqui, mano. Mas aquele ali não ficou vermelho. Ah, mas é... É inimigo também? Eu achei que não era, pô. Tá, foi simples. O que ele estava protegendo pra cá? Tem alguma coisa aqui. Ali, ó. Cadê? Quem tá atirando em mim? Esses capanguinhos de meia tigela. Ô, Luffy, seu arrombado. Como é que é? Ué, ó, oh, mano. Ah, vamos vazar daqui. Amber. Adicione um marcador no mapa e aperte o R, tá? Beleza. Aqui tá meio cheio de pirata, de marinheiro. Veio falar de pirata, mas pirata sou eu, né? Oi.
Eu vi uma grande coisa, parecia um guaxinim. O que será que era? Tá. Vou falar com esse inútil aqui. Essa ilha é cheia de piratas renomados. Aqui tem marinheiros bem conhecidos também, é claro. Já que são zero à esquerda mesmo. Nada a ver. Tá. Vamos vir pra cá. Ah, encontro o Tanza de Sunny para falar com o Chopper. Tá. Vou ficar procurando aqui. O Sunny tá aqui, ó. Ah. Trocar ideia com o Chopper aqui. Chopper, Sunny tem condições de navegar? Não sei, pra mim parece tudo certo, mas é melhor o Frank dar uma olhada. Verdade, é melhor eu apressar contra os outros. Chopper. Aí chegou a Jane, ela falou que saía assim que ela ia, ela chegou agora. Eu vim ajudar onde está a pessoa ferida. Pensando bem, não vejo ele em parte alguma. Deve estar escondido em algum lugar do aeroporto. Do porto, no aeroporto. Nossa, tô lendo muito bem. Nós o encontramos na área oeste do porto. Tá, vamos lá. Sabia que ia mandar eu encontrar o ferido. Ó, oh, não quebra, mano. E aí, Bandai, qual é que é? Aqui, será? Área oeste do porto. Dá um salve aí, né, mano? Aí. Aí, ó. Aí sim, hein? Qual é que é? Não aguenta 10 minutos de porrada comigo. Putz, eu não fiz isso. Eita, isso aqui é grande, hein? Ah, mano, você não aguenta. O que foi esse barulho do tigre? A câmera da batalha é horrível, hein, mano? Nossa senhora! Tá lá em cima o vacilão. Manda um bida aí, vagabundo.
Posso ter mais ou menos uma noção. Cadê a pessoa ferida? Tá lá em cima? Cara, Chopper? Parece que ele não tá aqui. Talvez seja um lugar mais afastado. E não no meio do porto. Ah, vai. Eu já fui procurar ele pra fora. Um lugar mais afastado é pra cá, né, mano? Meio fora do mapa. Vamos pra cá. Ó. Esses dois vagabundos aí. Ah, é um cara. Oi. É esse daqui? Oi. Omae. Chopa. Tem o caçula? Oi. Che. Namaikina. Quem deu permissão? Cheguei então, vamos ver então qual é que é. Derrote Capitão Egoísta e sua tripulação. Ah, mano. Não funciona a seta, meu controle, tá ligado? Puta, aí fodeu. Pô, desgrilo, hein? Ó, não gosto disso, não. Que bosta, hein? Porra, do jogo tem tutorial, é uma merda. Caralho. Como é que faz aqui? Eu não quero usar meu modo hack, viado. Ah, tá. Eita, pega. Já foi, já? Já? Ah! Que chefão fácil. Aperte para trocar o modo novamente. Aperte do nada para cair o modo das expectativas. Era muito personalidade diferente. Tá legal. Volte para o Sunny. Vamos voltar para o Sunny. Tão inútil aqui, fica. Como ele tá, Chopper? Ele está bem agora, mas vai ter que continuar o tratamento por um tempo. Sinto muito, você passou por tudo isso por não prestar como eu. Eu sou médico, não posso abandonar alguém ferido. Relaxa, seu Chopper disse que vai te ajudar, é isso que ele vai fazer. Jenny.
Obrigado. Não sei como eu posso retribuir. Retribuir que tá com carne. Só pensa em encher a pança. Eu acho que tem razão. É por isso que a tripulação tá. Sua tripulação, acho que não. Mas eu ouvi um boato sobre um usuário da Akuma no Mi na Ponte de Jade. Usuário que pode ser Robin. Tá. Vou dar uma olhada na Ponte de Jade. Onde fica esse lugar? Bom, senhor Luffy. Só Luffy tá bom. Então, Luffy. A ponte já fica ao norte daqui. Mas a marinha tem um ponto de inspeção lá. Então o usuário da economia pode ser um marinheiro. É perigoso você já. Quer mesmo ir até lá? Lógico, tem que achar minha tripulação. Entendo, então bora. Dendem Mushi bebê. Beleza. Já foi o capítulo 2 também. Beleza. Tá, vou falar um pouco com ela, ver o que ela vai falar. Espero que encontre sua tripulação logo. Só isso. Grande fala, amiga. Tchau. Vou partir aqui agora. Fazendo. O que esse cara vai falar? Você aí, tem um minutinho? Eu adoro camarão, meu prato favorito, mas com tantos piratas rodando por aí é perigoso sair procurar camarões. Não quero acomodar, mas você pode trazer dois camarões expressos? Deve ser fácil encontrar dentro do Porto Ambar. Na Praia Norte. Bom, eu tô indo pro norte, né? Já é muito agradável. Beleza, então. Valeu. Vou vazar. É um barato assim. Dendem Mushi. Caraca. Tem uns caboclos lá. Vamos parar aqui. Esse pé de trombose aí é foda. Esse aqui é grande, hein? Eita! Eu vou dar um rolê atrás dele. Deixa ele atrás de mim. Vem aqui, chega aí. Olha, ele é ligeiro, espertinho você. Arrombado. Caralho. Recupera, mano. Tem que ficar dando pancada, né? Vou cair em cima dele aí. Vou matar ele agora. Se eu peguei pra matar, eu vou matar. Já matei? Ah, que vagabundo. Cidade de Safira. Bora.
a gente vai aqui. A ponte de Jade. Parece que aqui tem vigia, tá bom. Se esconder dentro de um barril. Tá. E aperte e treina enquanto estiver escondido. Olha um barril aqui. E aí, mano, vocês vão ficar tudo contra eu aqui? Ah, vou tacar o foda-se. Entrar no barril. Porra, é muito fácil, velho. Não pode ser que o jogo é tão fácil assim. Examine a porta, parece. Olha que viado, quebrou o negócio sem eu pedir. Eita, o smoke. Puta, agora o bicho vai pegar. Mugiwara. Kemure. Fumacento. Vamos. Em frente, smoker. Ataque especial LB correspondente às horas habilidades. Tá. Beleza. Não entendi nada, mas tá valendo. Ah,
esse fio da puta aqui dá mais trabalho que o chefão. Cadê o Smoke? Atrás de mim. Olha esse viado. Pegou? Ah, porra. O Smoke foi um bosta. Vocês estão de brincadeira que esse jogo é nesse naipe de. My God. Para. Gacha. Oi. Nanda? Mugiwara. Shiruka. Luffy. Ah. Nanda sore. Luffy. Nanda? Cidade de Aço. É? Fica na zona leste da ilha. Vou dar um rolê aqui, né? Vai que tem alguma coisa aqui, né? Aqui, caramba, porra, tá longe pra caceta. Porra, eu já ia pulando no rio aqui, quer dizer, no mar. Eu não vou nem perder tempo com esses caras. Vambora. Ah, é lá na outra ele. É um só pra ele ficar ligeiro. Oh, vou ter que fazer tudo de novo. Não, mas aqui é outro canto aqui, tá ligado? Aqui não é o mesmo lugar. Subir aqui primeiro. Só tô um tonho assim, né, mano? Eu tô ligado no jogo aqui, pode crer. Tá. Tem uma fita ali, mas não vou pegar, não vai servir pra nada. A outra ponta aqui, ó. Bater a cidade de aço. Aqui não tem nada. Vambora. É mais side quest. Qual é o caminho aí? Duas conchas pequenas na praia do porto, tá? Beleza, falou. Thank you.
sério isso daí, irmão. Cadê a tia? Aí, tia. Arigatou gozaimasu. É uma missão secundária. Maravilhosa, né? Beleza. Vamos lá pra cidade de aço. Não dá pra pegar na surpresa. Já era. Três flores pequenas, tá. Perto do cemitério. Porra, missão secundária. Ah, você tá zoa. Pediu três flores pequenas. Cemitério ali, será? Não sei por que eu vou fazer missão secundária. O esquema é fazer primeiras modo história. Que não tá me parecendo. Ah, vou pra cidade de aço, foda-se o pedido dele. E aí? Viagem rápida, tá. Beleza. Olha informações, ó, parede invisível, puta que pariu. Parece que 2019 não chegou na Bandai ainda, né, mano? Preciso falar. Eu preciso dar um trato.
no visual com alguma fruta que faça bem a pena. Zona Sul. Zona Sul, Zona Sul. Fruta é joia. Cara, pularam atrás de mim? Demorou. A cidade também é morta, velho. Eita, descubra. Oi! É. Lá. Frente à base naval. Caralho, o que eu tô fazendo aqui?
falar com ninguém. Frente à base naval. O jogo ali não tem muito desafio, não. Não, não entra. Ah, fala sério, mano. Isaac-san ga irasshatta zo. Isaac? Oh, Isaac-san da. Ah! Kono toko ni. Aitsu. Kuchū kangoku no. Chotto anta. Nani suru tsumori dai? Ele se ligou que o Luffy tava ali. Baca da né? Se mexer com ele, tudo pode acontecer, por favor. Não quero ninguém morrer. Otto! Então você desistiu da ideia? Você deve ser da região. Não deve ser da região. Se fosse, não se atreveria a confrontar na marinha. Eu sei coisas tão fáceis quando. Não tenho paciência pra ficar lendo isso daí, não. Queria saber o que acontecia se ele caísse ali. Ele morre, lógico. Lógico. Não, o jogo é bonitinho, velho. O jogo é muito bonitinho. Essa sou eu. Já vi você e sua tripulação nos jornais cartazes. Procurados, você é o capitão do bando de chapéu de palha. Você é da boca do povo, então você já sabe sobre mim. Sua tripulação também. Os marinheiros estavam fazendo. Não. Manda! Marinha estabeleceu aqui 12 anos. A ilha toda. Se dividiu entre aqueles que apoiaram aqueles que são a favor do pró-marinho e os que são contra o anti-marinho. Eles dizem que a facção anti-marinho estava por trás da rebelião. Mas não acho certo tirar a conclusão precipitada para mim. O verdadeiro culpado está tentando incriminá-los. Entendo que você quer o fim da Jenny, velho. Só são fugidos de controle esperando. Sou, né? Ela tá investigando. Ah! Wagatta! Manda um salve. ちょっと。はあ。おりゃ。おりゃ。
なんだ？なんだ？なんだ？なんだ？なんだ？なんだ？なんよっしゃ。おお。corno viu eu da onde。Descer a porrada em todo mundo agora aqui. Agora eu fiquei violento.Isso aqui é ridículo. Onori! Ah, na.どうした？お前。Ela disse que é sumir na multidão, então deve estar no centro agora. Tá no centro, hein? Luffy, Jamma. Essa menina tá em todo lugar, mano. Suspeita, hein? Né? Ah, demo.Os caras voltam, tá ligado? Na próxima missão.
do centro. Tô ouvindo uma multidão enlouquecida. Esse é o centro? Oi! A Lanami lá. Nossa, velho, foda. Otário. Ah!
Vai estourar a rebelião. Muito fácil, mano. Você tá louco. Arigato. Arigato. Sonna. Ush. Tanto. Mattaku mo. Ikuzo. Frank é homem. Sou, né? É? É? Ela é a líder da antimarinha. Vamos ver o tamanho da... A ilha não é tão grande assim. Prisão marítima sudeste. Bosta, não vai aguentar nem vir atrás de mim. Oh!
Caralho! Esse é novo, esse não tinha ainda. Os caras não viu eu. Um sexto andar no subsolo. Bueno.
Caramba, isso deve ser top. Olha o bagulho ali, ó. Mas não chegou. Nossa, ele tá no sexto andar. Filha da puta, não acredito nisso. Eu vou ter que ir lá, velho. Thank you.
demora nisso, mano. Três interruptores. Ah, agora vai começando a ficar meio embaçado. Porra, mas já me viram? Interruptor. Brinques comigo, rapaz. Você não aguenta 10 minutos. Segundo interruptor. Mais um, só mais um. Olha lá. Onde tá o terceiro interruptor? Caralho, velho. Que burro. Filha da puta, mano, a câmera vira, mano. Vai dar, mano? Não, mano, ele não vai acertar eu faltando um. Não pode. Aê, cuzão. Vai direto pro sexto andar. Tá. Vamos pular direto pro bexiga daqui logo. Dispositivo para abrir a cela. Olha o Frank aí. Essa bosta aqui, né?
Isso aqui já tá coisado. Essa porcaria fica aí. Ali, ó. Triângulo, bu. Olha que... Mas que caralho é esse? What the... Olha o dispositivo aqui. Coco puina. Oxi. Mate. Nossa, Bartolomeu Kuma. Agora ficou top. Ah, mano. Volta. Isso. Que fácil, mano. Muito easy. Aqui? Só subir agora. O cara não morreu com a bazuca. É muita mentira, mano.
Easy. Kokuro-sama. Chotto ii? Super magas. What the fuck que eu tô fazendo é pra cá. Não é pra lá não, velho. Tô viajando. Oh.